Bom dia, internautas. Programa Caminhos de Sucesso, novamente no ar pela Clique TV. Hoje nós estamos recebendo uma convidada muito especial, a Silvana Guida Rodrigues. Silvana, muito bom dia. Obrigado por ter Bom vindo dia, aqui. Cursino. Obrigada a você pelo convite. Gente, eu vou explicar para vocês quem é a Silvana, por que que ela está aqui, e eu tenho certeza que vocês vão adorar o programa, porque é uma situação que alguns brasileiros também se encontram e que alguns deles podem não encontrar uma saída para o seu dia a dia, para a sua vida. A Silvana vai nos dar várias dicas de como ela trabalhou, como ela solucionou isso que deixou de ser um problema e passou a ser um ponto de luto na vida dela. Silvana Guida Rodrigues nasceu em São Paulo, concluiu a Faculdade de Arquitetura e Urbanismo na FAU, UBC de Mogi das Cruzes, mesmo após ter sido diagnosticada ao redor dos 6 anos de idade com retinose pigmentar, que é uma doença degenerativa progressiva da visão, que compromete 60% do campo visual e causa a cegueira noturna. Ela cursou também administração de hotéis no Senac, onde deu sua primeira palestra sobre desenvoltura e comunicação. Agora, recentemente, em 3 de dezembro do ano passado, ela foi empossada como presidente do Conselho de Inclusão e Cooperação da ABIME Brasil, que é a Associação Brasileira de Imprensa e da Mídia Eletrônica. Isso aconteceu no dia da inclusão mundial do deficiente. E foi um momento de júbilo para ela, porque ela pode também, pela ABIME, continuar a sua luta no processo de inclusão das pessoas que têm alguma deficiência visual. E para não ficar enrolando muito, vamos direto à primeira pergunta com a Silvana e querer entender um pouquinho, Silvana, o que é a retinose pigmentar? Retinose são manchas, são falta de pigmentos na retina, como aquelas manchinhas brancas que a gente tem na pele. A retina tem essas manchas no caso da retinose. A falta de pigmentos causa, em cada pigmento causa a falta do campo, vai comprometendo o campo. E eu me considero uma pessoa de sorte porque tem muitas pessoas, muitos casos que esses pigmentos são no centro da retina. Entendo. E aí compromete o campo central. O meu não, são manchas periféricas e como a doença é progressiva, essas manchas vão aumentando, aumentando até comprometer todo o campo visual. E o último diagnóstico que o médico me deu é que eu estava com 1% só desse campo visual. E isso me Agora, desculpa, balançou um pouco. esse 1% só, o seu problema, ele é só à noite ou quando está num ambiente escuro, ou agora realmente você perdeu a possibilidade da visão em qualquer momento do dia, em qualquer ambiente? É, a retinose, ela causa cegueira noturna. É como se cada pessoa que viesse do sol entrasse num ambiente escuro, que você não vê nada, O com o que acontece com a tempo. gente quando está dirigindo com o carro, Exatamente. sai de um túnel, Isso. sai do sol, entra no túnel, dá aquele momento de Exatamente. branquidão, de cegueira e É, vice-versa, né? você tem aquele impacto até a retina se Entendo. acomodar. E a gente não, quem tem a retinose, não, ela não se acomoda. Você fica com aquela baixa visão na penumbra, por exemplo. Então, esse problema da cegueira noturna, eu convivi desde que eu nasci, é um problema congênito. E quando eu comecei a perceber, era uma coisa natural da gente, né? Depois que eu fui percebendo que as pessoas enxergavam no escuro e eu não. Entendo. Você tinha quantos anos quando você percebeu esse problema? Bom, foi diagnosticado quando eu tinha 6 meses. Eu era um 6 meses bebê. ainda. Eu era um bebê. E meu irmão, que também tem o mesmo problema, meu avô começou a perceber que algumas coisas do ambiente, quando estavam fora de lugar, ele dava trombada por causa da falta do campo. Então, a falta do campo é o que mais compromete a visão da gente. A cegueira noturna é uma coisa que a gente se adaptou muito,
muito fácil. A gente, quando acaba a luz, é a gente que sai correndo, pega as coisas, sabe tudo onde está. Porque exatamente tem aquele caminho na memória, né? Exatamente. É incrível porque a gente perde a visão, mas a gente não perde a localização. Se não mudaram as coisas do lugar, você sabe exatamente como chegar de um ponto ao outro na sua casa. E quando você está num ambiente que você não conhece, você precisa de apoio, ajuda para poder caminhar, né? Total. Principalmente agora, que eu estou com esse 1% e o médico foi muito contundente, muito duro. Ele chegou para mim e falou, você sabe que você... O teu caminho é ficar cega, né? E você está com 1% só, então eu vou te indicar algumas fundações. Aí me indicou a Fundação Dorina para Cegos, que eu realmente fiquei encantada com o trabalho deles. Mas aquilo me balançou, mas eu sou uma pessoa que eu sempre vejo uma luz no fundo do túnel, né? Isso é verdade. Eu tive a sorte de ter uma consulta marcada em Ribeirão Preto, que eles fazem pesquisa com células-tronco, justamente para retinose pigmentar. Eu estava lendo, quando nós combinamos a nossa entrevista, eu sempre gosto de ler um pouquinho sobre o tema de domínio do meu entrevistado, sobre o que nós vamos conversar. E eu, né, numa dessas pesquisas eu percebi que para cada 4 mil pessoas, uma pessoa tem um problema da retinose pigmentar, né? E que são 45 genes causadores desse problema. Agora, dizem que existe possibilidade de tratamento. Isso é real? É, nós temos uma esperança com a pesquisa de Ribeirão Preto. Quando eu fui, eles estavam ainda em estudos e tal. Então, voltando um pouquinho para trás, o nosso mentor, vamos dizer, que foi o nosso oftalmologista que nos acompanhou 22 anos, ou mais um pouco, não sei, ele falou para minha mãe, para os meus pais, não, nós vamos manter a visão deles o máximo de tempo possível para dar tempo da ciência arrumar uma solução. E foi o que ele fez. Uma das coisas foi dar essa esperança para a gente. E a segunda coisa, que foi assim, brilhante da parte dele, foi falar para os meus pais, deixem eles sentirem os seus limites, não super proteja. Então a gente teve uma vida praticamente normal. Isso é muito bonito, isso é muito importante, que inclusive eu acredito que passou do seu pai para o seu marido também, que você tem, porque eu acompanhei num evento que nós tivemos juntos, e também acompanhei hoje na chegada aqui no estúdio da Click TV, onde ele te apoia. Totalmente. Ele não te ajuda. Totalmente. Ele te apoia, ele não te dirige. E isso Exatamente. É importante, porque ele faz você se sentir dentro do ambiente normal, e o carinho todo, ele não é super proteção. Isso é muito importante. Gente, isso nós é importante, nos deparamos com algo deficiente. Exatamente, é não tentar super proteger, porque se a gente tenta super proteger, ele acaba perdendo limites, né? Ele não sabe até onde ele pode chegar, e o deficiente, seja visual ou qualquer deficiência que ele tem que conhecer as suas limitações para saber até o máximo do que ele pode fazer, não é verdade? Exatamente. Esse tratamento com a célula-tronco, você acredita nele? Eu acredito. Eles estão fazendo os estudos lá, eu fico sempre mandando fax para Ribeirão Preto para saber se tem novidade, se eles vão me chamar. E eles começaram com pesquisas, eles têm toda uma burocracia, né? Então tem um número muito pequeno de pessoas que eles fazem as pesquisas. Mas o que me deixou muito animada é que o Dr. André Messias, lá de Ribeirão Preto, esteve em Londres num tratamento com dois pacientes de retinose. Uma coisa que o Dr. Renato de Toledo falava era assim, enquanto tiver conhecimento de poucos casos,
a gente não, eles não têm estímulo para fazer a pesquisa. Agora, como foram vendo a quantidade grande de casos de retinose, aí eles conseguiram que o Ministério da Saúde aceitasse, e a Mara Gabrilli conseguiu com que fosse aprovado o uso de células-tronco de embriões, porque eles tinham que importar as células-tronco para fazer pesquisa. Uhum. E a Mara Gabrilli conseguiu esse... Foi um grande ponto para a gente, né? Eu queria entrar um pouquinho no tema da sua profissão. Você se formou em arquitetura. Deu para trabalhar um bom tempo na área da arquitetura? É. Você se sentiu muito prejudicada com isso? Não. Eu sempre, com os meus pais, o jeito deles, tudo, eu sempre encarei tudo tão naturalmente, que até na escolha da profissão eu não parei para pensar, nossa, isso eu não vou conseguir fazer. Entendi. Sabe? Então acabei escolhendo arquitetura, que é uma coisa que tem muito a ver com o meu perfil, porque eu gosto de coisas técnicas, gosto de matemática, e ao mesmo tempo eu gosto de coisas confortáveis, de dar conforto para o ser humano, tanto que eu primeiro converso muito com o cliente para saber o tipo de vida que ele tem, aonde ele gosta de viver mais e tal. Então eu trabalhei 14 anos com reforma, que em Poá tinha muito mais campo para reforma do que para construção. Entendo. E era um desafio que eu adorava, eu adoro desafios, né? E na arquitetura com hotéis, você trabalhou menos tempo do que você gostaria de trabalhar na arquitetura com hotéis, mas deu para realizar bons trabalhos também, deu, né? Deu, porque quando eu fiz o estágio de hotelaria, eu fiz num hotel que o gerente era uma pessoa incrível. E ele, quando terminou o meu estágio, eu fui lá pegar a avaliação para levar para a escola. E eu falei, o que, que o senhor acha? A minha ideia é unir arquitetura com hotelaria, já que eu tenho essa base. Mas eu gostei tanto de hotelaria que eu queria, fiquei na dúvida. Ele falou, não, já que você tem essas duas coisas, eu acho que você tem mais é que seguir esse caminho. E ele me ajudou a encontrar um estágio na própria empresa onde eu fiz o estágio, um estágio na área de engenharia da empresa. E aí eu fiz o estágio lá e trabalhei com eles, era tudo que eu queria, foi exatamente o que eu estava buscando. E como era naquela época a questão da inclusão do deficiente? Você era teve nula. Problemas, você enfrentou problemas na época? Não, era nula. Foi a primeira vez que eu senti assim, uma rejeição pro deficiente, sabe? Ah. Não por parte do meu chefe, não, muito pelo contrário. Nós trabalhávamos numa sintonia muito boa, mas tinha uma senhora lá que começou a falar... Nossa, por que que você anda assim? É porque você não enxerga direito? Você é capaz de trazer um cafezinho para mim sem derrubar? E eu entrava na dela assim, ah, tudo bem, eu vou tentar. Fui lá, peguei o cafezinho, tinha pessoas que serviam o café para todo mundo e tal. Sim. Né? Como é que chama? A senhorita assim, via da Copa. Da Copa, as copeiras, exatamente. É. E ela falou isso pra mim. Ela falou, você seria capaz de trazer um cafezinho sem derrubar? Eu fui lá, peguei o café, era só um corredor. Peguei o cafezinho, pus na mesa dela, falei, consegui! Uhum. Ou seja, a gente podia até pensar que podia ser um bullying, mas não era, né? É. Mas é uma forma de jogar um desafio e a gente está vencendo os desafios. É, não foi um bullying porque não eram várias pessoas que se divertiam com uma. Uhum. Era só ela e todo o pessoal em volta, muito pelo contrário. Quando meu chefe estava viajando, um dos meus desenhistas, eu ouvi da outra sala ele ligando, falando, engenheiro, olha,
a gente não está aguentando mais o jeito que a Silvana está sendo tratada aqui. Porque essa pessoa fica o tempo inteiro... O pessoal falando, te defendia. É, o pessoal... aí ele toma uma atitude lá, falando para ela que ia chamá-la para viajar, ela não gostava de viajar. Então, ele ligou imediatamente, como se não soubesse de nada, e falando, olha, eu estou precisando da senhora e tal, porque eu não... Eu ouvi dizer que está um ambiente meio ruim aí com a estagiária e tal. Não, doutor, que isso? Nossa, ela aí saiu ela... na hora do almoço, foi na Copenhague e trouxe um monte de bombom para tá todo vendo? Mundo. Pelo menos ganhou bastante chocolate. Saiu no lucro. Saiu no lucro. Mas eu acabei não sendo efetivada justamente porque naquele tempo não tinha política de inclusão. Uhum. Era ao contrário, as pessoas... Principalmente aqui no Brasil, que o brasileiro abusa um pouco das condições, das baixas condições, ou ou por ser baixa condição financeira, ou baixa condição física, ou um deficiente. Tem muita gente que abusa disso também. Embora o pessoal comente, fale que isso não existe ou está diminuindo, sim, realmente a gente vê uma boa diminuição desse processo de segregar pessoas em função de alguma deficiência que possa ter, seja ela técnica, seja ela física, seja ela financeira ou de classe social, ou até de cor. Mas a tendência é melhorar, já foi muito pior, nós que já temos 60 anos foi de idade, já pior. Percebemos nessa isso. Nessa época... Né? Mas agora a coisa está, eu acredito que muito se está fazendo e os jovens vêm com uma cultura e uma mente muito mais aberta. Né? Silvana, o que é radiestesia? A radiestesia é o estudo das energias do mundo, a energia que tem os metais, os cristais, até a energia mental que seria... A telepatia. Uhum. Né? E você estuda isso? Eu fiz um curso na época, eu nem sabia o que era, mas como eu sou muito curiosa, eu tinha umas amigas que a gente chamava de bruxinhas, todo mundo tinha um interesse diferente. Uma era astróloga, outra estudava engenharia quântica, né? A física quântica, desculpa. E aí nós começamos nós tínhamos um grupo de estudos, assim, informalmente, a gente, cada uma, o que você viu de novidade essa semana e tal? E a radiestesia veio através de uma delas. Uma delas falou, olha, vai ter um curso de radiestesia, vamos fazer, nós temos que formar um grupo. Eu falei, mas eu nem sei o que é isso. Aí ela falou, vamos lá, a professora vai dar uma palestra, vai dar tipo uma primeira aula, e se nós gostarmos a gente continua o curso. E aí eu fiquei fascinada com a radiestesia, uhum. Com a energia que o pêndulo consegue captar da sua mente. A radiestesia, o pêndulo é uma das coisas principais da radiestesia, né? Que você faz diagnóstico, você procura pessoas desaparecidas, tem uma porção de funções o pêndulo. E eu, como deficiente, eu tinha uma percepção maior. Muita gente teve dificuldade de começar a usar o pêndulo e de ter a sintonia com ele. E eu tive na hora, eu consegui pegar na hora e tal. E aí a gente aprendeu usar a cromoterapia, os cristais como terapia, uma porção de... tem várias ramificações, né, uhum. A radiestesia. Só que depois de um tempo, como eu sou muito... eu gosto muito de experimentar o que eu estou aprendendo, uhum. Então eu já comecei a fazer cromo em um, banho de luz em um, no outro... a terapia com as pedras, os cristais. E aí, desculpa. E aí a minha mãe começou a ficar estranha. Eu cheguei para ela e falei, mãe, o
que você tem? O que está acontecendo? Ela falou assim, ai, eu tô com medo que você vire curandeira e tenha uma romaria na porta de casa. Pra nada. Mas até hoje é uma coisa que eu uso muito, eu gosto muito. E agora você gosta de arte também, né? Você é uma artista nata, ela trouxe algumas fotos, eu vou pedir pro meu amigo Lucas colocar a primeira foto na tela, eu vou descrevendo o que está na tela para você poder explicar. São alguns artesanatos com pedras. Qual é o nome que a gente dá a isso? Antes disso eu fiz o patchwork. O patchwork nós vamos mostrar um pouquinho depois. Tá. Vamos mostrar então, esses são xambalas. Esses são as xambalas, que são de origem tibetana, que os monges tibetanos usavam para atrair as energias da natureza. Entendo. Tanto para proteção, proteção mental, espiritual, como para atrair as energias que eles queriam, de saúde, de prosperidade e tudo mais. Então, cada pedra. Vamos ver outra foto? Essas são as pulseiras, tem os anéis na mão, tudo em azul. Eu percebi nas fotos que eu peguei no seu blog, muita utilização da cor azul. Tem alguma coisa a ver com energia? O azul é uma cor neutra que na radiestesia a gente usa tanto para começar um tratamento como para terminar. Então ele tem duas funções. A primeira, quando a gente começa uma cromoterapia, o azul ele limpa todo tipo de energia que está ou no local ou na pessoa. E quando a gente termina de fazer a energização, o azul vem para dar o equilíbrio de todas as cores, para não ficar, às vezes, mais forte de um, mais forte do outro. Entendo. Vamos ver outra foto, Luca? Esses são os tipos de colares e pulseiras também. A gente percebe um domínio mais de pedras, como se fosse pedra preciosa, quase. Sim, no centro, é semi-preciosa. Né? Semi-preciosa, né? Quais são as pedras mais utilizadas? Nós usamos, dependendo da cor, eu gosto de trabalhar com ônix, que é o preto, a pérola também, só que a pérola, ela já vem trabalhada em pó de pérola, então sim, ela não tem uma energia muito forte, mas os cristais têm, então às vezes a própria intuição da pessoa que vem comprar ou que eu vou dar de presente, eu tento sintonizar a pessoa para que escolha aquela cor. É aí que eu cor. Queria chegar numa pergunta. Tem algo a ver com a radiestesia também? No momento que você está fazendo a análise da radiestesia na pessoa, tem a ver com que tipo de pedra, que tipo de cor que ela deverá utilizar, que tipo de enfeite, é algo assim? Tem tudo a ver, porque tem a energia da pedra e a pedra já vem com aquela energia daquela cor. Por exemplo, o jade é o verde, é do chakra cardíaco e ele ajuda, por exemplo, essas pessoas que têm um problema de coração e tal. A hematita, por exemplo, a gente precisa tomar cuidado para quem vai comprar, quem vai fazer, quem vai usar, porque a hematita abaixa a pressão. Você também fez muito trabalho de patchwork, né? Como você estava comentando. As fotos que eu tenho são algumas fotos que nós fizemos uma coleta de exemplos em vários sites. Eu vou pedir para o Lucas colocar a primeira. Só para o pessoal ter uma ideia do que é o patchwork, explica um pouquinho para a gente o que vem a ser o patchwork. O patchwork começou como colcha de retalhos que foram sobrando das pessoas para utilizar os retalhos. Só que com o tempo isso foi se tornando uma arte e depois foi se tornando uma técnica. Quando eu aprendi o patchwork já era a junção da arte, que é a escolha das cores, das texturas, das estampas, com a técnica que hoje em dia
Principalmente os americanos têm muito, muito recurso para ajudar o cortador, a placa, as coisas. E ele usa muito cálculo, isso me fascina também. É, porque você pode, pode utilizar seus conhecimentos de matemática, porque nós vimos nas fotos o artesanato, muitas peças quadradas, retangulares, o casamento da triangular com a quadrada. Exatamente. Com a quadrada. Não só nas colchas, não só utilizando os retalhos em colcha, cobertores, mas nós vimos também o pessoal fazendo uma cobertura total do estofamento de um sofá, um bule, fazer aquelas capinhas. Exatamente. E você conseguiu trabalhar bastante tempo com o patchwork, ainda trabalha com o patchwork? É, eu tô com muita dificuldade, então agora não ficou muito prazeroso, ficou uma coisa mais de desafio. Entendi. Então eu faço. Eu não tenho feito quase nada, mas o que ainda tenho a possibilidade de fazer são com coisas retas, motivos geométricos, ainda dá para fazer. Porque os outros requer uma acuidade maior, visual, até manual. Eu nunca me identifiquei muito com a parte do patchwork, que são os curvilíneos, sabe? Aquilo já fica difícil para mim. Um eu gosto mais do, fazer, né? Da coisa, da ciência exata. Me diz uma coisa, você tem um blog. Uhum. Esse blog, eu vou pedir depois para você dar o endereço do seu blog também. Eu estive navegando por ele, eu vejo que você tem bastante matérias interessantes, né? Tem fotos de todos os trabalhos de arte que ela coloca, que ela faz. O foco central do seu blog qual que é? Eu gostaria que você explicasse para os meus internautas. É, o foco do blog foi assim, primeiro eu comecei pensando em escrever um livro, aí já me deram a ideia, foi uma coisa assim muito rápida, uma coisa e a outra. E aí eu resolvi fazer o blog para colocar algumas coisas para ajudar os... No começo foram só os deficientes visuais, contar as minhas experiências e dar informações, jogar informações o máximo possível, porque eu acho que a informação é tudo e a mídia eletrônica é o que agora tá, é tudo para a gente, né? Toda a informação. Eu comecei a fazer o blog e coloquei o link do outro, que é de trabalhos manuais, para o pessoal conhecer um pouco do que eu fazia, mas o foco principal é informar as pessoas das novidades de tratamentos, o que está acontecendo até em política de trabalho. Há pouco tempo eu postei uma matéria sobre isenção de ICMS para deficientes, para algumas coisas. Você faz muitas palestras. Nas suas palestras você comentou comigo que você conta alguns casos até um pouco hilários, um pouco engraçados que aconteceram na sua vida. Você lembra de algum para poder contar para a gente aqui? É, a ideia veio de uma amiga de infância, que nós fizemos uma viagem para a Holanda e ela falou, Sil, lembra que aconteceu aquilo? Lembra que aconteceu aquilo? Por que você não escreve um livro? Aí eu desliguei, eu estava falando com ela pelo Skype, eu desliguei e comecei a fazer os tópicos. Nossa, aquela vez que estava escurecendo, eu fui subir no cavalo, subi do lado contrário, fui pegar a rédea, encontrei pegou o rabo do cavalo. É, uma outra vez a gente estava num restaurante de frutos do mar e como tinha uma espera de mesa, a reserva estava atrasada. Aí o dono, muito gentil, foi servir lula, mas só tinha a iluminação do aquário na sala de espera. Entendo. Então eu não enxergava quase nada, uhum. Né? Muito pouco, muito pouco. Então, na hora que ele veio servir, a minha amiga falou, até foi a Vera, você, se você quer lula? Eu quero. Eu, muito atirada, em vez de pedir para ela pegar para mim,
Eu só vi a silhueta do prato e uma coisa diferente no canto, foi direto naquela, era dedo do dono que estava segurando o prato assim. Ainda deu um apertãozinho para... E ele teve que se segurar para não deixar cair o prato. Não, aí todo mundo caiu na risada. Eu, ai, desculpa. E esse é o tipo de coisa que a gente, acontece muito, vai em um barzinho escuro, em vez de sentar no sofazinho, sentar na mesa. Não, não, aí não, aí não. As pessoas que não saem com a gente. Como você tá administra tendo essa situação? Tá rindo, né? Rindo. Rindo. Chegou a passar algum constrangimento com alguém que não entendeu assim dessa forma? E acho que não, né? Sabe que se eu tive, eu acho que apaguei da minha memória. Isso é bacana, porque eu não lembro disso. Eu só lembro das coisas engraçadas. Como você vê a inclusão do deficiente visual hoje no mercado de trabalho aqui no Brasil? Animadora. Eu acho que agora as coisas estão começando a andar. Algumas estatísticas dizem que de 305 mil pessoas deficientes incluídos em mercado de trabalho, só 17 mil são deficientes visuais. Isso está sendo mais divulgado e estão aparecendo recursos maiores para isso, porque ele está no mesmo patamar do deficiente intelectual. Entendo. E o deficiente visual, ele tem uma eficiência intelectual normal. Então, estão agora aparecendo softwares para as pessoas, para os cegos, não só deficientes visuais, mas o cego mesmo. E uma das coisas até que eu queria abrir um parênteses sobre aquele médico de Ribeirão Preto, é que ele participou de um tratamento em Londres com um chip, com a bateria colocado aqui, um chip atrás da retina, que o cego que viu estava cego há mais de 25 anos, ele viu, por exemplo, essa silhueta do prato que eu te falei que eu vi, ele já começou a enxergar. E isso já não está mais a nível de pesquisa, já está sendo usado como tratamento. Bom, depois eu quero o contato desse médico para ver se a gente traz ele aqui no nosso programa para conversar um pouco com ele. Eles são maravilhosos. E ver até onde está isso, né, dessas pesquisas. Como está a acessibilidade do deficiente visual para caminhar, para na rua, nos prédios? Ou ele tem ajuda ou nada acontece? Nada acontece. Algum tipo de sinalização no caminho para que ele possa se localizar? Como está isso? Essa é uma das minhas batalhas também, porque a acessibilidade em alguns lugares, alguns serviços, mais serviços, eu acho. Por exemplo, em aeroportos, em restaurantes, algumas pessoas já estão tendo uma visão melhor disso, já estão preocupadas com a acessibilidade. Mas a parte física mesmo, que dependeria dos próprios condomínios, no meu eu não tenho nada a reclamar, porque eles ouvem muito a gente. Inclusive, eu acabei de preparar um projeto lá de um circuito de caminhada que não é só para o deficiente visual e para o cego. É para o idoso, para quem sai, porque no prédio não pode sair com o cachorrinho no chão, você tem que levar ele no colo até a rua. Então, eu fiz um projeto de um circuito de caminhada, inclusive passando pela entrada dos carros, para que o idoso, quem vai com carrinho de bebê, quem vai com o cachorro no colo, tudo tenha uma acessibilidade maior, porque é de paralelepípedo no nosso caso. Então, é muito perigoso quando chove e tal. E isso a gente quer estender, eu já falei com o pessoal do prédio, a gente quer fazer
primeiro um modelo no nosso condomínio, depois apresentar isso para a nossa rua e estender. Eu coloco o nosso programa à disposição para no momento que estiver pronto, irmos até o local, fazermos umas gravações, mostrar as vantagens desse projeto e quem sabe até lutar para que isso faça parte dos projetos dos novos condomínios dos outros, que estão por aí. Exatamente. Né? Porque, invariavelmente, alguém com necessidade visual ou até na melhor idade, como eles chamam, vai necessitar, né? Que de melhor idade nesse país não tem nada. É. A gente chega na melhor idade, onde a melhor idade, a única coisa boa é que você tem uma vaga no estacionamento, que às vezes está usada por alguém, né? Mas de melhor idade mesmo, nada. Exatamente. Ah, você também teve uma história sua, que ela fez parte de uma publicação, de um teatro... Da Veja Falada. Da Veja Falada. Que história foi essa? Conta um pouco. A Veja Falada é gravada na Fundação Dori, na revista Veja, e eles têm um boletim da Fundação. E nesse boletim eles tinham, na época, que às vezes é sazonal, eles tiram, põem, e eles tinham tipo um radioteatro. E eu escrevi para eles que eu tinha uma história sobre deficiente e tal. Eles gostaram e mandaram me chamar. Aí eles colocaram, na verdade, eles acharam a história pequena, eles colocaram três histórias, juntaram três histórias. Uma é que foi a primeira vez que eu fui viajar de avião sozinha. E graças a Deus, para mim deu tudo certo. Não sei se você soube da história do Marcelo Rubens Paiva, que esqueceu ele no avião, né? Não. Ele colocou no Facebook na hora, me esqueceram no avião. Aí foram retirar ele do avião. E eu não, eu tive todo o respaldo e tal, e foi uma viagem que eu fui para Bahia, fui sozinha, e a empresa me deu toda a estrutura, eu me senti totalmente segura para ir para qualquer lugar dali para frente. E aí a gente, a história é como se eu tivesse chegado na cidade de Salvador, encontrado meus amigos, e a gente foi tomar um café e relembrou o que tinha acontecido, que nós fomos na inauguração de uma casa noturna, muito bonita, muito estruturada e tal. E chegou uma determinada hora, todo mundo dançando e tal. Eu só sinto um puxão, assim. Aí, quando eu vi, aquele globo do centro, pá, caiu no lugar que eu estava. Eu parecia o Mr. Magoo. Porque, assim, o casal que estava comigo viu que começou, deu um curto-circuito. A iluminação não estava bem projetada. Então deu um curto-circuito, começou a estourar tudo que é lâmpada, e eu achando que era efeito especial. Eu estava lá, dançando e tal. Aí quando... Vibrando com tudo. Vibrando, fogos, nossa, que interessante. Fogos artificiais. Efeitos, né? Aqui dentro, né? Aí eu senti um puxão, e quando eu acabei de sair do centro, o globo caiu. Meu pai do céu. E aí o meu amigo foi parar no hospital com enxaqueca, porque... Quer dizer, ele quase um morreu de infarto grande. E você lá vibrando com tudo. E o que aconteceu? O Mr. Magoo ali dançando, sem saber o que estava acontecendo. Todo mundo tinha saído da pista, só fiquei eu. Nossa senhora. Mas que foi interessante. Essa foi publicada na Veja Falada. Diz uma coisa, quais são os seus projetos, quais são os seus planos agora como presidente do Conselho de Inclusão e Cooperação da PIME Brasil? É bastante trabalho, hein? É uma responsabilidade muito grande. A Vera te pegou de jeito. A Vera é a presidente da PIME Brasil e ela me convidou para ser presidente de conselho. Eu falei assim, não dá para ser diretora, velho. Presidente é muito presidente pesado. Presidente é um nome muito grande, né? É muito pesado. Aí ela falou, não, senhor, eu quero... Porque é presidente do conselho e de lá você vai ter uma diretoria. E aí eu comecei a pesquisar pessoas que trabalham muito. Aí, no caso, a gente não quer só... deficiente visual, que o meu
meu, a priori, o meu blog era de deficiente visual. Aí eu já comecei a abranger mais deficiências e tal, e falei sobre como o portador de síndrome de Down é especial, né? Todo mundo que convive sabe que eles não têm limites, ninguém sabe até onde eles podem ir, são especiais. E esse cargo me deu uma responsabilidade muito grande. Então, eu ainda estou me estruturando para saber como eu vou poder ajudar os deficientes com essa arma que eu tenho, com essa ferramenta que eu tenho nas mãos agora. E é uma ferramenta muito importante, porque poderosa. A BIME, ela abrange o Brasil inteiro. A gente tem condições, e acredito, eu também faço parte da BIME, de realizar um trabalho fantástico. A ideia da Vera Tábua, que foi realmente muito boa, e eu fico feliz de ter convidado você para ocupar esse posto. E agora, te conhecendo com um pouco mais de detalhe, também fico feliz por você ter aceito. Eu tenho certeza que você vai fazer um bom trabalho aí. Obrigada. Eu espero que sim. Eu acho que eu tenho sorte que as coisas vão acontecendo comigo, às vezes sem eu perceber, sem eu buscar, né? E aconteceu tudo ao mesmo tempo. Quando eu descobri o diagnóstico que eu estava com 1%, eu pensei, meu Deus, e agora? Qual vai ser o meu próximo rumo? Eu nunca pensei em parar, eu sempre pensei no próximo caminho. E aí aconteceu de estar começando o livro, de montar o blog e de vir esse convite. E esse convite abrange muita coisa, dá para a gente trabalhar muito, porque agora as pessoas, até politicamente, estão usando a inclusão para fazer suas propagandas eleitorais. Vamos ver de tudo isso que eles estão prometendo, o que realmente vai acontecer. Mas, independente de promessa ou não de político, que a gente sabe que acontece 30 dias antes da eleição e 10 dias ou 15 dias antes do segundo turno, isso vai continuar, infelizmente, ver realmente o que eles vão fazer, ver realmente o que eles vão aplicar. O importante é que nós tenhamos pessoas como você, que se colocam na mídia, que estão à disposição, que contam suas histórias, expõem sua vida, exatamente para tentar algo de melhor para aqueles que estão necessitando. O intuito é melhorar a acessibilidade, a inclusão, que está engatinhando ainda, né? Exatamente. Bom, agora eu vou no meu momento abraços dos amigos, né? Porque nós estamos chegando ao final do programa. Primeiro, um grande abraço para o Lucas da Técnica, que hoje ele está assim, feito um doido aqui dentro, né? Para poder atender todo mundo. Lucão, beleza? Obrigado pelo apoio que você está dando aí para a gente na Técnica hoje. Um grande abraço meu para Cristina Franco, lá de Santa Bárbara do Oeste. Ela é a proprietária da Lemax Móveis Planejados. É uma pessoa fantástica. Eu ainda já estou programando uma ida até Santa Bárbara do Oeste para mostrar aquela linda cidade. Seguramente vou mostrar também os empreendimentos da Cristina Franco. Um abraço para a Leonice Oliveira. A Nice, como eu costumo chamar, é uma artista. Vocês vão conhecê-la no próximo sábado. Ela é uma deficiente também. Ela tem problema de locomoção. Uma criatura normal até seus 5, 6, 7 anos de idade. Depois, ela mesma vai contar a sua história. Teve seu problema de deficiência e é uma excelente artista. Ela pinta quadros e trabalha com tecidos, que é uma coisa fantástica. Sua primeira exposição vai ser agora em outubro. Acessem meu blog, porcino.wordpress.com. Lá eu vou dar todos os detalhes da exposição da Nice. Nice, um abração, muita sorte para você aí em Bauru. Fabián Córdoba e Verônica Vaquero, meus amigos do Equador, que sempre estão falando comigo, sempre mandando muitas notícias e felicitações por o que estão vendo, por o programa Caminhos de Sucesso. Caminhos de Sucesso chegando ao Equador, já estão pedindo que se lo haga em espanhol, meu amigo. Em breve lo haremos, Verônica e Fabián, um programa solamente dedicado aos teus, meus amigos equatorianos. Bia Rodrigues, Sales Pool Varejo, a Bia já esteve aqui comigo 2 dias, um grande abraço, muito sucesso,
Nosso programa foi o escolhido para fazer a cobertura internacional do grupo de brasileiros, de empreendedores brasileiros que estão indo para Nova York agora em janeiro. Giovanna Donella, CEO da Celep, muita sorte, felicidades. Ontem foi o aniversário dela, parabéns, minha querida, tudo de bom para você. Vera Tablak, da nossa presidente da BIM, que está levando um grupo para Bonito agora. Você está indo para Bonito também, né? Tô. Programa Caminhos de Sucesso, mais uma vez, escolhido para fazer a cobertura especial do evento da BIM para a TV na internet. Isso só nos enche de orgulho, né, Lucas? Nosso trabalho tá indo lá para fora. Vamos para Nova York, vamos para Bonito, fomos para Bauru semana passada. Caminhos de sucesso, buscando e contando a história de gente que é sucesso, como contou a sua história hoje também no nosso programa. Obrigada. Querida Silvana, muito obrigado por ter estado obrigada aqui comigo, por ter aceito o nosso convite. Meu amor. Fiquei honrada. Sucesso, um beijão para você, um grande abraço para o seu esposo. Por favor, qual que é seu blog e qual que é seu site? Diga aí para que o pessoal possa acessar. O meu blog é www.1-devista.blogspot.com. Na tela está o seu e-mail. Seu e-mail é? É 1.devista@gmail.com. Ok. E você tem um celular que eles possam entrar em contato com você também? Tem. É 99123-1703. 99123-1703. Então, gente, programa Caminhos de Sucesso está terminando hoje. Vocês viram que nós somos direto, sem intervalo, porque realmente vale a pena conversar com a nossa amiga Silvana. Muita história bacana para contar. Logo, logo vocês vão encontrar esse programa em vídeo no portal UOL+ e também no meu blog. Eu repito o endereço, porcino.wordpress.com. Vocês vão encontrar essa entrevista lá também. Foi uma satisfação total estar com vocês hoje. Muito obrigado pela audiência. Programa Caminhos de Sucesso aqui na Clique TV. Volta sábado que vem. Tchau.